status sobre os direitos das mulheres no Brasil, que talvez você não saiba. 1. O voto feminino só foi legalizado em 1932. Mas, em 1927, antes do sufrágio feminino estar previsto na lei, a professora potiguar Celina Viana conseguiu na justiça o título de eleitor, aproveitando uma brecha na legislação estadual. Também foi graças a uma lei estadual do Rio Grande do Norte que Alzira Soriano conseguiu se eleger como a primeira prefeita do país, governando o município de Lages, em 1928. 2. Até 1962, mulheres casadas precisavam de uma autorização formal do marido para poder trabalhar. Mas não era só isso. O Código Civil de 1916 também proibia mulheres de abrir conta no banco, ter um comércio e até mesmo viajar sem autorização do marido. Em 1962, o Estatuto das Mulheres Casadas ampliou os direitos das mulheres, mas a igualdade de direitos entre gêneros só foi instituída em 1988. E apesar disso, as mulheres só passaram a ser reconhecidas como chefes de família com o Código Civil de 2002. 3. Entre 1941 e 1983, as mulheres foram proibidas de jogar futebol profissionalmente. A Lei do Esporte, promulgada na ditadura de Getúlio Vargas, proibiu mulheres de praticar esportes incompatíveis com suas condições de natureza. Uma sociedade mais justa só é possível com informação de qualidade. Por isso, siga os fatos, fique bem informado e comenta aqui pra gente qual dessas você não sabia.